Gente, a Karen tá. Olha, mocinhos. Hoje a Karen tá fazendo. Aniversário.
mocinhos, depois da festa, que tá uma bagunça, né? Eu e meu irmãozinho, a gente tá, tipo, brincando de confeitaria. Não, neném, deixa. Eu consegui proteger perto disso. Aí a gente tá confeitando o povo ficar mais bonito do que já era, né? E eu gostei muito da festa. Aproveitou muito, mãe? Aproveitei, por isso que eu não falei nada com vocês. Em qual o vídeo tu cair, né? Na mamãe. Uhum. Que ele tava aproveitando o máximo, dançando e tal. E eu acho que a mamãe mostrou também eu dançando. Pessoal, mas esse bolo aqui tá uma delícia. E o presente que o Titi deu foi dois, né? Pra cada um. Foi um... Como é que é esse bicho? Tamagotchi. Tamagotchi e o ioiô. Esse daqui é do Kaique. E ele também comprou o balão. E comprou o balão gigante que tem cheio de pompom.